Você com certeza já viu esse influenciador aqui. Ele ficou mundialmente conhecido e ele acaba de vender sua própria alma para o digital. Não é força de expressão, não. Ele acaba de fechar um acordo de 5 bilhões de reais vendendo sua própria alma para o digital. E esse acordo permitirá que a IA clone seu rosto, seus gestos, sua voz, o seu comportamento. Essa versão trabalhará 24 horas por dia, fazendo live, vendendo produto, fazendo campanha em todos os idiomas sem ele estar presente. É loucura, pessoal. Isso marca um momento que a identidade deixa de ser pessoal e vira negócio. Não é sobre mais criar conteúdo, é sobre vender quem você é. Aí eu te pergunto, e você? Teria coragem de vender sua alma para o digital por 5 bilhões de reais? Comenta aqui. Valeu.